aqui no milho seco. Essa outra aqui também já viu. Essa outra espiga aqui também. Vamos fechar a primeira. Essa outra aqui também. Esse foi só o sabugo. Também tá só o sabugo. E fica para as gramas. Só o sabugo seco. Dá uma limpa em abril, em maio solta o pendão, já tudo embonecado, prontinho para São João. Parece que tá cheio.